New Kids apresenta Conhecendo o som dos animais. Qual animal faz esse som? É o galo? Não! É o pássaro? Não! É o gato? Sim! Qual animal faz esse som? É o leão? Não! É o cachorro? Não! É o porco? Sim! Qual animal faz esse som? É o leão? Não! É o gato? Não! É o pássaro? Sim! Qual animal faz esse som? É o elefante? Não! É o macaco? Não! É o galo? Sim! Qual animal faz esse som? É o cavalo? Não! É o leão? Não! É o cachorro? Sim! Qual animal faz esse som? É o macaco? Não! É o porco? Não! É o elefante? Sim! Qual animal faz esse som? É o cavalo? Não! É a galinha? Não! É o leão? Sim! Qual animal faz esse som? É o pássaro? Não! É o cachorro? Não! É o macaco? Sim! Qual animal faz esse som? É o leão? Não! É o gato? Não! É o cavalo? Sim! Qual animal faz esse som? É o macaco? Não! É o porco? Não! É a galinha? Sim! Inscreva-se no canal e ative o sininho para os próximos vídeos.